Agora, Pai Celestial, te agradecemos por milhares de irmãos em Cristo que estão aqui reunidos e que estão nos acompanhando através das transmissões. Senhor, nós ansiamos estar contigo. Ajuda-nos a cruzarmos o Jordão e alcançarmos a terra prometida. Ajuda-nos a estarmos logo no céu. E agora, Senhor, ao continuarmos as nossas súplicas e nossas orações, conforme Stephanie Doll irá cantar a oração do Senhor, o Pai Nosso, fala ao nosso coração. Please be seated. The message, the mandate, the mission is very clear. O mandado de Deus, a missão é muito clara. Como servos de Deus, esta é a principal preocupação que deve estar em nossa mente.
fazer o trabalho de Deus ao redor do mundo. Devemos atender a esta ordem, a este mandado de Deus. A palavra de Deus não é. Algo apenas para nós contemplarmos. A palavra de Deus é algo para nós obedecermos. Existem muitas pessoas que estão ainda em trevas neste mundo. E na mensagem de hoje fomos lembrados de que temos um destino, o lar eterno, a terra prometida. Então, para concluir o programa desta manhã, cantaremos, o coral cantará para nós, o tema Jesus está voltando, esta é a nossa esperança.
please. Please be stand to the benediction. De pé para a bênção final. Renew our hope, O Lord. Renova a nossa esperança, Senhor. Relembra-nos de que nós somos o teu povo. Obrigado pelo privilégio que tivemos em participar deste serviço de adoração. Uma família mundial. Foi uma celebração que nos lembrou aquilo que tu nos ensinastes nestes 10 dias. A nós renovarmos a nossa confiança na tua liderança. Por favor, agora, Senhor, envia-nos para o trabalho, integrados, reavivados e reformados, fiéis a ti, focalizado na missão de repartir para com o mundo o Evangelho de Jesus Cristo a cada pessoa no planeta. Por favor, batize-nos com o Espírito Santo para que nos prepare e assim possamos preparar outros para o glorioso retorno de Jesus Cristo em nossa geração. Esta é a nossa oração, no nome santo de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Muito bem, você acompanhou então a programação deste culto divino. Foi emocionante, não foi, Ana Lopes? Muito emocionante. Nessa última verdade, música, sim. A gente até estava conversando um pouco aqui. Talvez você cantando junto, você deve talvez ter ficado emocionado. Ana Lopes chegou a ficar aqui arrepiada com a música. Totalmente arrepiada, exatamente. Com certeza foi um grande evento de renovação de fé, onde você pode acompanhar aqui por meio da Novo Tempo, todos os dias, por meio do Revista Novo Tempo, em espanhol, Revista Nuevo Tempo, as notícias e informações deste grande evento da Igreja Adventista do Sétimo Dia, que muita gente espera que não precise voltar a acontecer mais uma vez, porque os Adventistas do Sétimo Dia esperam que Jesus volte muito, muito em breve. E a gente esperamos não tem que ter uma reunião como essa daqui a 5 anos. Mas é um momento para renovar a nossa missão, para renovar a nossa esperança também, que Jesus logo em breve ele vai voltar. Muito bem. Bom, a gente quer agradecer aqui a todos vocês que acompanharam a cobertura do jornalismo da Novo Tempo durante todos esses dias. E a gente quer deixar também um recado. Hoje, às 6 horas da tarde, você acompanha na tela da Novo Tempo um documentário especial feito sobre a história da Igreja Adventista. Nós queremos agradecer a todo o pessoal da parte técnica aqui que esteve com a gente, a toda a equipe do jornalismo, né, Ana Lopes? A todo o departamento de jornalismo, aqueles que vieram aqui para trabalhar e levar para todos vocês as boas notícias da Igreja Adventista e o que tem acontecido aqui na Conferência Geral. Muito bem. E agora a gente se despede por aqui e você fica com a programação da TV Novo Tempo.